Boa tarde. Opa. Estamos todos aqui já. Bom, como ela falou, hoje é o último dos nossos encontros muito bem sucedidos até agora a propósito, em torno dessa exposição. O tema de hoje são as histórias renegadas, memórias indígenas e africanas. A gente hoje tem aqui nosso curador, que eu quero mais uma vez agradecer o trabalho excepcional do Agostinho, essa imersão no nosso acervo, que resultou nessa exposição muito especial, que é o começo de uma... que a gente pretende ser o primeiro de um projeto em torno do nosso acervo. E o Agostinho fez isso com muita dedicação, demorou um tempo de depurar todas essas obras que ele viu e chegar nesse recorte sensível, poderoso e oportuno, especialmente pelo momento histórico político que a gente vive hoje no Brasil. Então, eu quero agradecer mais uma vez enormemente ao Agostinho, agradecer a presença da Rosângela Renault, uma das nossas artistas muito especiais dessa exposição, e o meu querido amigo Aisso Heráclito, que na sequência desse talk ele vai fazer uma performance que chama Batendo a Malá, que é uma performance que passa a partir desse momento, o registro, ele também fez uma doação para o Acervo Vídeo Brasil, então eu quero agradecer também a isso. Agradecer a presença de todos vocês aqui e com a palavra Agostinho Pérez Rubio. Boa tarde a todos. Desculpa porque o meu português, o meu brasileiro é muito bom, mas eu intento falar um pouco de portunhão para que vocês entendam melhor a minha língua. Primeiro de tudo, queria agradecer, como não, de novo, não somente a Solange, a Tete, a Rafa, a Márcia, a Adriano, a Ana, toda a equipa de Vídeo Brasil e também a gente do Sesc Pompeia, que nos ajudou muito também na instalação da exposição. Veramente, para mim, ha sido uma experiência muito engraçada, muito gratificante, muito plena, porque receber a invitação de Solange foi quase faz 2 anos, e não somente o momento de pesquisa, não? De pensar como materializar uma ideia, sino também todo o processo que ha venido implícito durante todo este tempo. Eu lo digo porque a mostra, para mim, ha tenido muito sucesso. Creio que uma das coisas importantes também que han amparado, não? que han tenido, que fazia sentido fazer esta mostra, era não somente a ideia de memória, da própria memória do Vídeo Brasil, depois de 30 anos de trabalho muito intenso, era também uma oportunidade que se ponia justamente com outros 2 momentos ou outros 2 eventos importantes acá. Um era a Bienal de São Paulo. Creio que não somente 2 dos artistas da mostra, tanto Wally Rat como o argentino, que já não está mais com nós, o maestro Leon Ferrari, também estão participando dela, mas mais que os artistas, era uma questão de similitude ou de semblança, de mirada social desde o arte a diferentes aspectos e conflitos. La Bienal falava justamente de coisas que não se podem falar ou falar de coisas que não existem. Justamente, a minha proposta era a oposta, não? Falar e recordar coisas de las que não se fala ou de coisas que han passado que é muito difícil de falar. E entre eles temos o vídeo de Liu Wei, não? De la gente que frente a uma imagem que tem 10, 20 anos não podem todavía falar. Creio que esta exposição, por uma parte, ou la junto a la Bienal, conceptualmente, é outra mostra que para mim era muito importante, que tem que ver justamente com esta palestra, não? Que é o tema de indigenismo e de africanidade. Tem que ver esta mostra de Adriano Pedrosa, que estava ao Tomio Taque, que era Memórias Mestizas. Creio que, junto a tudo isto, creio que é importante esta mostra, mas também é um diálogo e uma abertura que é estranho, porque eu não formo parte do contexto, mas que como curador me parecia muito importante que a Brasil, que justamente
Brasil en el mundo del arte está como muy up, ¿no? Creo que todos somos conscientes que la mirada de muchos de los países occidentales, América Latina, viene muchas veces a Brasil, no solamente a nivel de mercado, sino también por la pesquisa, etc. Mas hablar de cosas realmente importantes para la propia sociedad era devolver una idea de memoria, ¿no? De ser conscientes como los artistas y como el arte está hablando desde hace tiempo, ¿no? De estas cuestiones más sociopolíticas o de entender a través del arte cuestiones que nos resitúan con quienes somos en cada momento. La muestra, como saben, tiene esta línea de tiempo desde la conquista de Brasil por parte de los portugueses con esa idea, con ese documental ficticio de Los Ángeles, hasta cosas muy conflictos, muy cercanos a todos nosotros que nos lembramos perfectamente, desde el 11 de septiembre, el corralito, la cuestión sobre inmigración, ¿no? Africana a la Europa, y otro tipo de conflictos que de forma diferente, desde el documental, desde la veracidad de un registro, desde lo performático, desde la ficción documental, se puede constituir en una pieza que lembre o que nos recorde esta importancia de qué manera la sociedad actual está no queriendo recordar cosas, o cuando recorda se lembra de cosas, de qué manera se está lembrando, o en qué manera debemos de lembrarnos de estas cosas. En este sentido, la muestra para mí me ha dado mucha gratitud, creo que ha venido mucha gente, creo que además de prensa, la muestra fecha mañana, va a tener un recorrido, la primera site o evento será a Argentina, será un proyecto que va a estar al Malva, de donde yo ahora soy director artístico, mas también a la Universidad de Itela en colaboración con la Embajada de Brasil, mas después va también a andar para la Europa, a la España y a México. Esperamos que también esto sea también una manera de que en cada lugar se fale también de conflictos y de realidades que en esa sociedad específica está aconteciendo. Creo que para mí es muy importante hoy estar aquí con, y vamos a ser tres, solamente dos artistas que participan de la exposición, y los dos artistas son brasileiros. Mas para mí también es muy importante que tener esta idea de lo casado, de la importancia del contexto en cada venue que esta exposición va a tener. Como falaba a Solange, la sua presentação, este debate, esta palestra, íbamos a ser tres, íbamos a tener tres convidados, a la Rosangela, a la Erson, pero también al Vincent Chiarelli. Desgraciadamente Vincent tiene por un problema de salud, no puede estar acá, pero él quería y quería estar aquí hoy con nosotros. No ha sido posible, pero él ha enviado un texto que a mí me gustaría mucho que Solange leyera, porque es una carta de dos páginas, para que el su testimonio, porque para mí es muy importante también esta idea de cómo el testimonio no solamente refleja una realidad, sino que el propio testimonio hace una dupla realidad, no solamente se lembra de lo que el testimonio acoge en la realidad de que estaba contando, sino que al falarlo, al decirlo, al leerlo, constituye una nueva realidad, una nueva relectura, es como hacer una doble realidad desde el momento. Me gustaría, Solange, por favor, que leyeras el texto de Vincent Chiarelli. Ele começa falando: o vídeo Arca do Zoe, que é o trabalho dele aqui exposto, precedido de O Espírito da TV, frutos de uma parceria com a antropóloga Dominique Galois, são as pedras fundamentais do projeto Vídeo nas Aldeias. Dominique, que já trabalhava há 12 anos com os Vanyambi do Amapá e falava fluentemente a língua, tinha como seu maior informante o cacique intelectual Vai-Vai, eu não sei direito a pronúncia, mas enfim. Era uma oportunidade única de documentar que aporte o acesso ao audiovisual oferecia aos índios a possibilidade de uma nova memória,
suas reflexões sobre como seriam vistos, qual seria a maneira mais estratégica de se apresentarem. Em O Espírito da TV, documentamos o périplo de Vai Vai pelas aldeias Vanhampi, apresentando filmes de outros índios, tecendo comentários e analogias com a experiência de contato que eles próprios haviam vivido. Em A Arca do Zoé, ao realizar o sonho de Wai Wai de ir documentar aqueles que tinham identificado com os seus ancestrais nas sessões de cinema na aldeia, fiz o mais rápido e fácil de todos os filmes que já realizei. Não era uma ideia que vinha de minha cabeça, mas um desejo que Wai Wai tinha manifestado. Foi só produzir o encontro e seguir Wai Wai na sua aventura. Quando terminei o filme, não suspeitava que faria tanto sucesso. Nessa época, eu nem sabia quem era o Jean Rouch, nem o que era o cinema verité. A proposta de uma câmera aberta ao feedback dos índios que assistiam diariamente a tudo que eu filmava sob sua direção me levara naturalmente a ele. Esses filmes circularam por muitos festivais internacionais, onde tomei consciência de que a mídia nativa era um fenômeno emergente em várias regiões do mundo, especialmente naquelas onde as minorias já tinham acesso à universidade e escolas de cinema. Chegaram o tempo de passar a câmera aos índios e ensiná-los sem constrangimento a ir além do simples registro que faziam. Ensiná-los a contar suas histórias, a então fazer cinema. O resultado das primeiras oficinas foi surpreendente. O Ewito Achininka fez Shomotsi, uma pequena obra-prima nas palavras de Eduardo Coutinho, documentarista brasileiro. A videocarta da criança Ikipeng para o mundo encantou crianças de 2 a 80 anos pelo mundo afora. O público se espantava com esse novo olhar que trazia a intimidade do mundo indígena. Durante 8 anos, avançamos lentamente com bolsas para artistas de fundações americanas e os parcos recursos da cooperação internacional que já financiava nossa militância política junto aos povos indígenas. Reconhecidos internacionalmente, recebíamos mensagens de várias partes do mundo de projetos que o vídeo nas aldeias havia inspirado, mas nós não recebíamos nenhum centavo do Brasil. Cidades que não puderam ser atendidas por nós, principalmente depois do desmonte da política cultural da era Lula, procuraram seus parceiros locais e em toda parte deste país tem índio produzindo e filmando. Novas perspectivas se abrem com as leis que obrigam as escolas públicas a tratar da temática das culturas afrodescendentes e indígenas. Fazer chegar os filmes dos novos cineastas, agora em nova escala, é o nosso mais recente desafio para enfrentar o trabalho hercúleo de tirar a riqueza das culturas indígenas da invisibilidade e do ostracismo. Sensibilizar desde cedo as novas gerações, povoar o imaginário brasileiro com a realidade indígena, pois, como bem lembrou recentemente Juca Ferreira, o Brasil sem os índios não é Brasil. Quando a Arca do Zói, que fora premiada em festivais de documentário como Tóquio, Paris e Nova York, passou no Vídeo Brasil, e isso foi em 1994, fiquei me sentindo um peixe fora d'água diante de filmes de vídeo, de arte, que inovavam a linguagem cinematográfica. Achei a resposta da plateia morna, não era o que aquele público esperava ver ali. Mas o Vídeo Brasil foi ousado ao selecionar o filme em sua mostra competitiva, ao perceber que sua originalidade estava na sua abordagem do tema indígena. Um filme que não falava sobre, mas que dava voz aos índios. Um filme em que o índio deixava de ser objeto, passava a ser protagonista da sua história. Que não estava a apontar seu exotismo distante, mas sua humanidade tão próxima a todos nós. Embora impossibilitado de, nesse momento, de comparecer a esse seminário, eu não poderia deixar de manifestar a satisfação e orgulho de ter o vídeo Arca dos Ós escolhido entre os 18 filmes dessa exposição no vasto universo de filmes apresentados ao longo do Vídeo Brasil. Através dessas breves palavras, junto com todos a vocês, nessa feliz colaboração. Van Sancarelli, 27 de novembro de 2014, Olinda, Pernambuco.
É uma lástima que Elvis and Chiarelli não possa vir aqui, mas eu creio que é um exemplo de labor cinematográfica e de labor ativista ao mesmo tempo. Creio que é uma figura muito importante para o contexto, e para, porque porta muitos anos trabalhando com as aldeias indígenas, e creio que ha sido internacionalmente premiado, não, a sua labor, porque desde faz muito tempo, como outros artistas, e quando estávamos lendo isto, me venia Lothar Bargauten, Claudia Anduja, e muitas pessoas que realmente fizeram, desde faz muitos anos, começaram uma labor muito forte de reivindicação de umas comunidades. Agora me gostaria de passar a nossa amiga Rosângela Renaud, porque justamente o trabalho que eu selecionei é um trabalho que, además, foi um trabalho merecedor do prêmio de Vídeo Brasil em 2002. Um prêmio também que me lembro, é o que a gente me falou, um prêmio muito, muito debatido naquela época, 2002, faz simplesmente 10 anos, mas foi realmente como se diz, quilombo, um controverso, não? Muito controverso, porque a gente falava de como vamos a dar um prêmio a um vídeo que não há nada, não há imagem, não? Não há imagem. Nesse sentido, me gostaria duas coisas, começar a conversa por la parte mais técnica e também por la parte conceptual e política. Que, de que maneira ideias esta peça em relação com a história do próprio Brasil, com os documentos, que é algo que tu sempre has trabalhado, a ideia de documento, é muito gráfico, fotográfico, mas também de outras maneiras. E por outra parte, como plantear isto como quase como uma performance conceptual, não? Olha, bom, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui falando desse trabalho que tem 12 anos já. Não, 12 não, o trabalho em si é de 2000 e o prêmio foi 2001, se não me engano. E então o trabalho tem 15 anos. E foi o meu primeiro vídeo. Eu nunca tinha feito vídeos antes. E eu tenho que contar, posso contar uma anedota por trás, não só a questão polêmica do prêmio, porque eu, nossa, foi... Eu recebi, inclusive, na época não existia blog, mas existiam aqueles grupos de realizadores de vídeo que ficavam trocando e-mails entre eles, debatendo. E meu sobrinho, que é um realizador de Super 8, participa de um desses grupos, e ele chegou com umas cartas assim enfurecidas de pessoas que, entre eles estavam debatendo que eles não queriam, que eles achavam um absurdo. Eu, primeiro, não sou uma realizadora de vídeo, segundo, que eu estava ganhando um prêmio com um vídeo que não tinha imagem. E se ele achava que eu devia responder, se eu devia me posicionar. E eu fiquei numa dúvida atroz, falei assim, gente, bom, eu vou reclamar, quer dizer, eu vou defender meu prêmio, eu não posso fazer isso, né? Em primeiro lugar, que eu ganhei o prêmio, estou feliz da vida, estou satisfeita. E eu não vou ficar defendendo a pertinência do meu prêmio, que eu acho que isso não cabe a mim, né? E também ficar dizendo, falei assim, olha, vocês vão se queixar com o júri, isso também era muito feio, né? Mas eu não podia fazer isso. Então eu resolvi deixar para lá e percebi que, na verdade, esse vídeo ele acabou se tornando uma coisa muito importante para mim. E eu acho que o prêmio ajudou a manter, assim, alguns princípios, né? Assim, acreditar em certos princípios, em certos conceitos com os quais eu estava lidando. E já vinha lidando, obviamente, com fotografia, que era meu meio principal, e a partir do momento que eu percebi que o vídeo me dava uma ferramenta a mais, que era a questão do poder narrativo, né, das imagens em movimento, que eu podia ampliar as questões com as quais eu vinha trabalhando, né, ligada sempre à ideia de amnésia, das amnésias históricas, das amnésias institucionais, isso podia se tornar, inclusive, ainda mais eficiente, mais eficaz, porque eu podia contar não só com a questão da narrativa fragmentada pela fotografia, mas contar com a imagem em movimento, a partir da soma, né? Assim, e o poder contar histórias.
que eu vim, eu comecei em 92, quer dizer, eu vinha trabalhando já com imagem fotográfica, trabalhando com acervos abandonados, com imagens à beira do abandono, à beira da desaparição, quer dizer, desde os anos, do final dos anos 80. E com os relatos pessoais através dos textos de jornal, de um projeto que eu comecei em 92, se chamava Arquivo Universal, que eram as pequenas histórias que eu colecionava de jornal, relacionadas sempre a uma imagem fotográfica, mas que continham já essa questão das histórias dos vencidos, né, quase que a voz do oprimido, né, a voz daquele que não tem voz, ou que não, né, que lhe foi tirada por alguma razão, muitas vezes institucional, porque ao poder não interessa ficar contando histórias particulares, histórias exemplares, né? E esse vídeo, quer dizer, o Vera Cruz acabou, e também a anedota por trás disso, para complementar, porque esse é um vídeo que quase que não existe. Ele não ia existir se eu tivesse aceito as condições do próprio curador que me convidou. Eu vou lembrar o que era. Em 2000 foi o seguinte, estávamos comemorando os 500 anos aquelas exposições enormes, né? Celebrando os 500 anos da descoberta do Brasil, e o Emanuel Araújo fez uma proposta. Oi? A mim não gosta da palavra descoberta, porque creio que ninguém descobriu nada. Não, todos estavam sujos. A mim gosta, se fixa. Mas, sempre eu falo da conquista. É a conquista. o marco. Mas tudo isso por causa da carta. Sim, né? Porque existia uma carta onde estava ali exposto, né, para o rei, né, para aquele momento de uma suposta descoberta. Né? E o Emanuel Araújo resolveu fazer uma exposição se não me engano, 10 artistas brasileiros e 10 portugueses convidados a fazer releituras da Carta de Caminha, que é essa famosa carta que não sei quem já leu, eu li na minha infância, era aquele documento mais insuportável que existia, quando que éramos obrigados a ler, um português arcaico, enfim, muito chata, e um documento enorme. E eu então reli o documento e nesse momento eu me dei conta de que eu, pela primeira vez, ia fazer um vídeo. Eu não tinha como escapar, porque era um vídeo sobre as impossibilidades e aquilo era inescapável como estrutura, né, como forma de trazer para a contemporaneidade aquele documento que, da minha infância, eu considerava uma das coisas mais aborrecidas que existiam. E que fazia parte da minha própria infância. Então, aí eu propus, eu avisei, eu comuniquei ao curador que eu ia fazer um vídeo. E aí eu recebo uma resposta do assistente dele de que eu não podia fazer um vídeo. Não, mas você não pode. Como não posso? Assim, eu fui convidada para participar de minhas coisas. Não, eu já te chamei para você fazer uma foto. Falei assim, mas eu não quero fazer uma foto, eu quero fazer um vídeo. Ah, não, não pode. Eu não vou viajar com essa exposição para um suporte para vídeo só para você. E aí foi o meu debate, enfim, esse vídeo acabou surgindo por teimosia, porque ele era realmente, eu sentia que ele era necessário. A partir desse momento, quer dizer, para chegar agora um pouquinho, tem mais 5 minutinhos, né? Eu percebi o grande trunfo de um vídeo sem imagens, e que na verdade não é nem justo com o vídeo dizer que não há imagem nele, porque há, e muita, né? Existem imagens que o tempo levou, e que na verdade levou uma parte, mas conservou a imagem da película, que é uma coisa fundamental. Sem a imagem, sem a película, não existe essa documentação. Isso falando dos tempos analógicos, que inclusive o vídeo foi feito numa época ainda analógica, do ponto de vista da produção de cinema e fotografia, né? E, na verdade, não só a imagem subtraída e que conserva a imagem daquele suposto confronto entre índios e portugueses, quer dizer, a imagem não está ali, mas está. Né? E o que existe? Existe uma substituição de uma suposta tentativa de diálogo, de comunicação, que deve ter havido entre eles, a gente supõe que sim,
e a carta nos prova isso, esse diálogo que não nos é dado escutar, ele é transcrito. Então, na verdade, em legendas. Então, na verdade, esse vídeo ainda tem uma coisa que, para mim, é fundamental dentro da estrutura da conformação dele, que é ser um vídeo que é destinado a ser legendado. E ele vai ser mais eficiente quanto mais legendas, mais línguas eu puder dar para ele. Porque ali, na verdade, existe o português, que foi a primeira versão, e eu tinha isso quase que como uma homenagem a quem escreveu a língua na qual essa carta estava escrita. Porque, na verdade, ele é feito para ser traduzido. Então, na minha cabeça, ele já existe em espanhol, francês, inglês, cirílico e polonês. E eu sonho em fazer versões em chinês, em árabe, que são as línguas, né, que têm outras grafias, né, grafias não ligadas ao nosso alfabeto. Em cirílico é lindo, e em polonês também é muito bonito. E, na verdade, isso veio de encontro a várias questões com as quais eu comecei a trabalhar por causa desse vídeo também, e somado às questões dos relatos pessoais, né, das pequenas histórias ligadas à imagem fotográfica do Arquivo Universal, eu comecei a me dedicar aos hibridismos, talvez em função dessa própria questão de entender a partir desse trabalho e de alguns outros, como justamente, adorei o que a Solange falou, que estava na carta, o Brasil sem os índios não é Brasil, né? Mas, na verdade, são os hibridismos que fazem da gente o que a gente é, né? E inclusive a qualidade do nosso famoso jogo de cintura, né? Nós temos várias maneiras de explicar de entender a nossa contribuição para a humanidade. Nós temos grandes qualidades, nosso povo tem grandes qualidades, e uma delas é enfrentar muitos problemas ainda as hibridizações e as creolizações que o nosso país vem passando, vem sofrendo e tudo. E eu trabalhei depois também em vídeo, por conta das questões narrativas, do poder, né, que o vídeo me deu, né, eu trabalhei muito com línguas crioulas. E por oportunidade que tive de fazer residências na Ilha da Reunião e depois na Louisiana, participei da primeira Bienal de New Orleans em 2007, não, 2008. E venho trabalhando desde 2005 com as línguas e o que acontece com as línguas quando elas se tornam, quando você cria uma nova língua híbrida, por resistência, por provocação, quer dizer, aí você pode estudar, em cada caso existe uma explicação para a existência dessa língua outra, né? Eu acho que é aí que está. Eu descobri que eu podia trabalhar com as tentativas de não deixar as memórias apagarem através desses pequenos relatos, assim, em outras línguas, em transcrições linguísticas, usando a própria língua transcrita com o código da visualidade daquela língua, né? Que, aliás, as línguas, principalmente as línguas híbridas, são lindas, porque elas têm que ser. Você tem que inventar uma grafia para elas. Não, porque as línguas crioulas, por exemplo, do Cabo Verde, bom, não, no caso do Cabo Verde elas ainda são mais parecidas, né, as línguas crioulas portuguesas. Os fonemas são mais próximos do português, mas tem nas línguas crioulas de base francesa, os fonemas, você tem que criar uma grafia especial para aquilo, porque você não vai simplesmente pegar a língua crioula francesa,
o Criole da Ilha da Reunião e escrever igual francês, porque é uma bobagem. A língua francesa é muito complexa para escrever uma língua híbrida. Então você inventa coisas, né? E foi pra, isso tudo para chegar no agora, né? Um percurso longo para meus atuais interesses, que são as transcrições das línguas brasileiras, quer dizer, eu estou arranhando esse tema agora, que através do Tupi, e em particular para assim, para honrar minha própria mania, né, pela me enfiar nos arquivos e tudo, quer dizer, eu não quero lidar com Nhengatu, até porque para isso um dia, se Deus quiser, eu vou ao Amazonas para poder escutar e interagir, mas eu fui atrás do Tupi antigo, por uma coincidência aqui de questões, né? Assim, primeiro, meu interesse em entender de onde que surgiu a transcrição, né? Onde nasceu a transcrição das línguas que não tinham uma grafia, por razões óbvias, né? As grafias do Tupi não são, do Tupi antigo não são, né? De mil anos atrás, né? E uma coincidência que foi o fato do Agostinho me convidar a fazer uma exposição individual em Las Palmas. Por quê? Porque quem é que nasceu em Las Palmas? José de Anchieta, nosso mais novo santo, né? Aliás, agora tá na moda, né? E o José de Anchieta nasceu em Tenerife e veio para o Brasil muito jovem. E ele percebeu, ele já nasceu nas Ilhas Canárias, né? Mas nas Ilhas Canárias colonizadas pelos espanhóis, não as Ilhas Canárias africanas lá dos, né? Povoada pelos berberes, né? Ou herdeiros, ou como é que fala isso? Os indígenas, né? Os nativos, realmente, né? Mas não, ele já era um espanhol. Aí o que que acontece? Esse cara chega aqui, né, como jesuíta, e se dá o trabalho de fazer a primeira gramática, que é, na verdade, o primeiro livro brasileiro, ainda que impresso em Coimbra, mas é considerado o primeiro livro escrito no Brasil. Por ele, aos 19 anos de idade, uma coisa assim, acho que nem 20 anos ele tinha. A língua... A gramática é uma delícia de ler, porque inclusive é um pouco difícil, obviamente, não, escrito no século XVI, mas até dá para você entender. E, na verdade, ela foi a base de todo o ensino, de todos os manuais de estudo das línguas do Tupi e das línguas do Tupi moderno, que é o Nhengatu. Nasceu dali. E, na verdade, muito mais complexo do que isso, quer dizer, você imaginar que logo depois da gramática veio o primeiro dicionário, o segundo dicionário, o primeiro léxico para entender as nomenclaturas das partes do corpo em tupi e em português, as diferentes grafias, as diferentes maneiras... havia várias línguas também, tupi, você tinha o tupi falado pelos tupinambás, você tinha os tupis falados pelos pamóios, quer dizer, a língua tupi não é uma só. Também. Quer dizer, era uma questão muito complexa e que foi lidada pelos portugueses de uma maneira que é muito engraçada. Você pode pensar, ah, não, mas eles só queriam catequizar. O negócio deles era saber falar a língua para poder converter índios. Que importa que seja para converter os índios. Mas o fato é que, por causa de José de Anchieta e de uma meia dúzia de jesuítas afins de catequizar os índios, é que temos um registro, um relato e registros de feitos por uma pessoa que veio de uma ilha onde não sobrou absolutamente nada dos indígenas. Essa que é o grande paradoxo. Eu fui para lá com uma grande expectativa de achar que eu ia encontrar coisas sobre os nativos, que eu ia, quiçá, encontrar uma língua crioula, que eu ia poder trabalhar com, né, com as hibridizações, e por conta desse nome, dessa pessoa, e por conta de uma outra questão também, que me interessava muito na época, que é a língua, o assovio gomero. Eu não sei se alguém sabe o que que é. Alguém sabe o que que é o silvo gomero? Então eu vou dizer para vocês. Procurem na internet, que vou só dar uma primeira explicação.
Existem no mundo não mais que 4 ou 5 linguagens completas por assovio. E a mais completa e a mais complexa que há está na Ilha Gomera, que é uma das 7 Ilhas Canárias. Do alto de uma montanha até o alto da outra montanha, como não havia celular, celular é uma coisa recente, as pessoas assoviavam frases inteiras. E existe uma linguagem formal, formada, inteira e complexa. Você fala o que você quiser, com base, obviamente, no espanhol, e assoviando, e o indivíduo do outro lado, que sabe a língua, o assovio gomeiro, vai te responder. E todo mundo é capaz de aprender. E eu aprendi, né, com um mestre pela internet, né, até que eu pude ir lá ouvir com meu próprio ouvido, né, e tive uma aula também com um assoviador. Eu soube que você pode assoviar qualquer coisa em qualquer língua, porque basta você adaptar os fonemas. E é um assovio, a linguagem é muito complexa. Então eu fui para lá. Falei assim, olha, já que não tenho nada mais de aborígene para trazer de lá, que eu pelo menos o assovio, velho. O assovio para fazer um novo vídeo, né? Em homenagem ao José de Anchieta. Mas, que vai ser mais um dos vídeos do Turista Transcendental, porque afinal de contas o turista foi, tem que voltar no tempo também, né? Então, isso tudo assim, fiz um longo percurso aqui para explicar assim, que no fundo o que eu quero é que as línguas resistam. E eu acho que isso faz parte de uma espécie de sacerdócio que eu tenho de fazer pequenos, através de pequenas obras ou pequenos projetos, poder mostrar que não só eu quero que resista, que a certos aspectos culturais resistam, mas possibilitar que, ou mostrar que há outras resistências também. Então, mesmo que limitadas, assim, enfim. E só para terminar aqui, lá na Ilha Gomera, agora já que eles perderam quase tudo, não tem quase nada, né, não restou quase nada dos indígenas e da herança berbere, da cultura guanche. Obrigada. Mas eu até perdi. A língua, o Gomera, o assovio gomero, é obrigatório nas escolas agora. Então, por enquanto só na Ilha Gomera. Mas no futuro, em breve, eles esperam que em todas as ilhas se vai ensinar o assovio. E que vai ser uma coisa quase que na verdade o assovio já é patrimônio universal. Mas eles querem que isso seja uma espécie de símbolo. Molto obrigado, Rosangela, per il tuo testimonio e credo che sia molto importante questa approssimazione da Rosangela alle culture indigene. Cominciamo a parlare giustamente della cultura indigena locale, no? De esos indigeni che giustamente nel tuo video non appaiono, non hanno voce. É algo muito lindo, porque é justamente por isso o vídeo também está o primeiro. É como o projeto de la exposição é dar visibilidade e dar voz a toda essa gente, ou a esses conflitos, ou a essas minorias, ou a essas problemáticas que não han tenido esse momento voz. O tuo vídeo, a mim, a primeira vez que lo vi, me impressionou muito, porque faz uma coisa que eu sempre digo que é muito Bergman. Como el sueco, el filmmaker, que justamente se autocensura para dar una realidad más fuerte. En ese sentido, la propia carta de Pedro de Caminha, solo tenemos el testimonio desde una parte, la otra parte no podemos escuchar, no existen. Hay una descripción, son unos seres infantiles, ¿no? Siempre cuando en todas las colonias siempre se ha infantilizado mucho al indígena, ¿no? Al esclavo, a todo ser como una especie de no ser a las mujeres, en muchos textos también, hasta Charcot, etcétera, ¿no? O las histéricas, es decir, esa parte de los no escuchados. Es muy lindo en el video porque solo hay una narración de uno, entonces falta justamente
completar todo. E lo interessante também del trabalho de Rosângela é que este vídeo também está conectado com o mundo indígena local, também le ha derivado em buscar essa relação de línguas com outras. E tenho que dizer que para muita gente, este projeto que fizemos em Canadá, ai, perdão, em Canárias, quando eu falei dele, de José Danchieta, da língua tupi, há gente na Espanha e Europa, e curadores, que não sabem o que significa língua tupi. Se creiam que Brasil tinha sempre o brasileiro ou o português. Não, de verdade, parece algo tão absurdo, mas desde os artistas, desde a curadoria e desde os museus, creio que não solamente nos temos que quedar nessa parte solamente de arte, sino que dentro há um conhecimento. Muita gente, a partir da pesquisa de Rosângela, descobriu Anchieta como um personagem canário, não sabiam, creiam que era português, à Espanha. E há toda uma série de informação que tem que ver com a história, rescatar essa memória da história, rescatar essas outras realidades que a gente não conhece. A gente não conhece quais são as diferentes estruturas de população indígenas, por exemplo. Não? E isso é muito importante porque faz sentido, por lo menos a mí como curador, faz sentido que no solamente nos divertimos, la pieza es increíble conceptualmente, sino también hay algo que tú estás dejando en esa exposición a través de los artistas, que hay gente que está aprendiendo cosas. Eso es muy importante, rescatar y ampliar el horizonte de conocimiento. Hace poco yo falaba justamente de Brasil. Vocês conocen que voy a contar una cuestión personal. Yo estoy ahora al Malba, a Buenos Aires, en hoy tenemos a la colección uno de los tesoros más importantes de Brasil, ¿no? El Lavaporú de Tarsilo do Amaral. Y yo falaba de antropofagia, falaba de curadores, pero también latinoamericanos, de México, de US, no conocen, no sabía a qué se estaba refiriendo con una cultura mixturada, no sé. Es decir, creo que justamente el arte sirve también para abrir un espacio de conocimiento y un espacio de memoria. Y para mí la práctica no es una práctica activista, yo no tengo el kit del activismo, esto viene implícito en ti. Es algo que para mí es siempre muy importante hacer también proyectos que tienen que ver con quién tú eres, ou de que maneira tu pensas, como os artistas com a sua obra. E para mim é muito importante esta relação com a história. Hace pouco eu estava a Buenos Aires muito interessado. Eu he arrivado, por exemplo, a uma sociedade que a sociedade não se lembra de nada, uma sociedade completamente branca, não? Uma sociedade, não, aqui todos somos espanhóis ou italianos. Esto no es verdad. Buenos Aires, al 1890, 1/3% de la población era negra, era africana. Y Buenos Aires era uno de los puntos, de los hubs de esclavitud en el siglo XIX, el XVIII. A ninguém se lembra de esto. Bueno, sí, a la gente negra la llevamos a la guerra de Paraguay y los mataron a todos. Ay, pero la gente, la cosa que no sabe es que el alcalde justamente de Buenos Aires, Belgrano era el barrio negro de Buenos Aires, y con la peste, el alcalde, ¿cómo se dice el alcalde? El prefecto no dejó a la comunidad de negros salir y toda la gente murió. Esta historia, ninguém se lembra en Buenos Aires, incluso artistas intelectuales, ninguém, sí que se lembran de la guerra, que llevaron a toda la gente africana allí y todos los mataron. Pero la cuestión de la peste se borró. Es una cosa muy fuerte, porque solamente gente muy específica a nivel intelectual de universidades, sociólogos, se lembran de esta historia. Y tiene que venir un europeo curador a contarle esto. Es como, perdona, no, ¿qué pasó? Intentan borrar de la su realidad de lo bueno y lo malo, pero lo importante es enfrentarse al recuerdo y a la memoria, ¿no? De lo bueno, de lo malo. Es como si yo vengo, ay no, los españoles hicieron, no, perdona, qué cosas hicieron, ¿no? Creo que es muy importante siempre estar con esta relación, ¿no? Con dónde estás
qual é a realidade atual e também quais han sido estas realidades anteriores. Para mim é muito importante, agora que estou a Buenos Aires, eu todo o tempo estou leyendo coisas que tienen que ver con la construcción de esa comunidad, no solamente con la de fases enanos, no, la de fase 200 y 300, ¿no? Y eso es muy importante. Y quería justamente hacer esta introducción justamente a la cuestión de africanidad, porque como aquí a Brasil es muy diferente, ¿no? Justamente creo que esa frase que yo también apunté, ¿no? Brasil sin los indígenas no sería Brasil, y también Brasil sin los afrobrasileiros en la regla africana no sería Brasil, ¿no? Y creo que esto es muy importante. Voy a dar la palabra a Airson, que creo que todos lo conocen, es artista, profesor, curador. También él vive en otra realidad de Bahía, que yo no conozco y tengo que ir. Pero él va a tener un texto para leer o va a hablar y después continuamos la conversa. Obrigado. Boa noite a todos. Estou muito feliz de estar aqui. E como ninguém anda só, primeiramente eu gostaria de agradecer e pedir a bênção que na minha língua lá da Bahia, né, do Jejumari, é Colofé. A esta casa, né, o SESC, que nos acolhe, que preserva de uma forma tão linda, né, a memória viva da Bruna Bobardi. Seus diretores, seus administradores e seus funcionários exemplares. Colofé. Ao Vídeo Brasil e toda a sua equipe, Colofé. Ao curador desta importante mostra, Colofé. A essa grande artista, Rosângela Renó, que divide essa mesa, Colofé. Aos meus voduns, deuses afro-baianos do Jejumari, que me trazem aqui e me dão permissão e inspiração para compor os meus oriquis visuais, Colofé. Aos meus pais biológicos, Alberto Heráclito Ferreira e Lourdes Novato Cardoso, que me deram uma mestiçagem complexa, afro-indígena, luso, ítala e brasileira, Colofé. Ao meu doté, pai de santo, José Carlos Lisboa, filho da saudosa Gaiacu Luísa, zelador do meu axé, no Rumpame Gunservi, em Mapele, Salvador, Colofé. Ao meu marido, de corpo e alma, José Val Santos Jesus, que está aqui entre nós, Colofé. Aos meus pais pequenos, que zelam do meu axé artístico, Solange Farias, Colofé, Roberto Conduru, Colofé. Ao meu pai do axé acadêmico, paulista, Amário Pinheiro, que pule os meus ferros do meu saber acadêmico, Colofé. Ao meu irmão de santo e de vida, Danilo Barata, que compartilhou comigo essa experiência de produzir esse trabalho. Aos meus padrinhos e madrinhas, que incentivam e apoiam a minha jornada. Aos meus amigos, irmãos e filhos de arte de axé. A todos vocês, Colofé. Gostaria de começar falando, trazendo para vocês aqui um medonho documento conservado até os meados da década de 80 do século passado, escondido debaixo de 7 chaves nos arquivos secretos da Inquisição de Lisboa, na Torre do Tombo. Trata-se da denúncia das crueldades extremadas, inauditas, praticadas contra seus escravos pelo homem mais rico da Bahia e de todo o Brasil, na segunda metade do século XVIII, o mestre de campo Garcia Dávila Pereira de Aragão. Os requintes de crueldade ali descritos nunca chegariam ao nosso conhecimento, não fosse o zelo humanitário de uma testemunha corajosa que o denunciou ao Tribunal do Santo Ofício. Sem tal testemunho, dificilmente imaginaríamos que o sadismo de um senhor de escravo chegasse a tanto. O antropólogo Luiz Motti descobriu esse documento e nos apresentou a essa treva de dor, que marca o nosso passado, o nosso presente e o nosso futuro.
e que macula a nossa história moral humanitária. Temos, então, um testemunho vivo do que foi o nosso holocausto da escravidão. E como tal, perdura até hoje no jogo duro da desigualdade étnico-racial no Brasil e no mundo. Essa nojenta família, brazonada, tendo como um dos seus descendentes Francisco Dias Dávila, o segundo, ostenta também um dos maiores genocídios praticados sobre os índios brasileiros. De uma só vez mandou degolar 400 tapuias, aprisionando-lhe as suas mulheres e crianças. Em memória a esses fantasmas e espíritos de mortos, eguns inapagáveis, estamos aqui a perguntar: o que fazer com nossas chagas, as nossas feridas mais profundas, as nossas dores? Como tornar produtivo todos esses segredos? Essa exposição é muito oportuna, já foi dito aqui, no nosso contexto atual. Assistimos recentemente um pequeno número de sapos, sempre sapos desvairados, já poetizava o pernambucano Bandeira, emergindo de pequenas poças fétidas de lama na mais afamada avenida dessa cidade, entoando projetos reacionários de profunda pobreza de humanidade e espírito. Vou ler alguns dos 47 itens deste documento, referente às torturas e castigos crudelíssimos aplicados pelo mestre de Campos, Garcia Dávila Pereira de Aragão, contra os seus escravos. Como forma de luta e de promoção de um passado de memórias inapagáveis, com objetivo de reação contra a violenta ignorância dos incautos, presentificando no amargo de todas as formas de maus tratos como seres viventes, almejando que o Brasil nunca mais seja uma terra onde o protagonismo do sadismo, da crueldade, da desigualdade e da injustiça seja palco. O documento. Senhor Reverendo Vigário Antônio Gonçalves Fraga, meu senhor, a vossa mercê deponho, como comissário do Santo Ofício, as heresias ditas e feitas pelo mestre de campo Garcia Dávila Pereira de Aragão, contra Deus, nosso Senhor e os santos, desencarregando nesta parte da minha consciência, com vossa mercê, como assim mandam e ordenam os editais do Santo Ofício, e contam dos itens seguintes. Vou ler três itens. Item: que uma escrava crioula, um escravo crioulo chamado Hipólito, de idade de 16 anos, pouco mais ou menos, o mandou montar em um cavalo de pau e mandou-lhe amarrar-se em cada pé uma roupa de bronze, ficando com os pés altos, e o mandou deitar sobre o cavalo, mandando dois negros açoitá-lo, que o fizeram por suas ordens rigorosamente, desde pela manhã, 8 horas, até 11 horas do dia, que depois de feito, o mandou amarrar com uma corda pelos pulsos dos braços juntos, e passando a outra parte da corda ao mourão da casa, e foram guinando até o porem com os pés altos fora do chão, braça e meia, pouco mais ou menos, e mandou passar-lhe uma ponta na corda dos testículos ou grãos, bem apertada, e na outra ponta lhe mandou pendurar meia roupa de bronze, ficando no ar, para ele estar puxando os grãos para baixo, que o pobre miserável gritava, que emitia compaixão, e ao mesmo tempo lhe mandou pôr uns anjinhos nos dedos dos pés, ajuntando-lhe, que foi o aperto que lhe fez o dito mestre de campo, que lhe ia cortando os dedos e esteve com estes martírios obra de 2 horas, que por Deus
ser servido não morreu, desesperado e arrenegado. Item que um menino de 6 ou 8 anos, chamado Manuel, filho de uma escrava chamada Rosaura, o mandou virar várias vezes com o devido respeito, com a via de baixo para cima, mandando arreganhar-se bem com as duas mãos nas nádegas, estando com a cabeça no chão e a bunda para o ar. Estando nesse mesmo tempo, o dito mestre de campo Garcia Dávila Pereira de Aragão, com uma vela acesa nas mãos, e quando a juntava bem cera derretida, e deitava e pingava dentro do ânus do dito menino, que com a dor do fogo dava aquele pulo no ar, acompanhando com um grito pela dor que padecia dos ditos pingos de ceras quentes derretidas na via, sendo este bastante. E o dito, rindo-se disto, o mestre de campo, ao mesmo tempo com aquele regalo e alegria de queimar aquele cristão, o mandava que fosse embora, dizendo: ides para dentro da casa. Item que uma crioula chamada Teresa, escrava, casada, quando a apanhava dormindo, ia com a saia antes de ser horas de dormir ou de se deitar, levantando-lhe a saia, lhe metia uma luz acesa pelas suas partes venéreas e toda a queimava, fazendo-lhe isto várias vezes em ausência do seu marido. E quando todos os meninos e grandes se deitavam neste caso, é a primeira e segunda cantada de galo, e assim que o dia vai rompendo, que o dito mestre de campo Garcia Dávila de Aragão se põe em pé. Assim já não há de estar todos desta casa, grandes e pequenos, e que não se levantou, logo vai à cama onde ela dorme, e com um chicote de açoitar cavalo, já que não leva na mão, e põe miseráveis, e assim andam todos desnoitados. Hoje estou aqui oferecendo a minha energia criativa como prática de exorcismo. Pertenço a uma comunidade de artistas brasileiros e internacionais exorcistas, como Castro Alves, Mestre Didi, Abdias de Nascimento, Eustáquio Neves, nosso querido Luiz de Abreu e tantos outros presentes nesta mostra. Por isso, venho propondo com minhas ações rituais de cura, limpezas, sacudimentos em espaços, banhos de descarregos. O mestre de campo Garcia Dávila Pereira de Aragão torna-se metonímia, ou um gênero abrangente de todas as espécies de homens desumanos. Pode-se pensá-lo também, a esse homem, como uma metáfora para injustiça, crime ou abusão. A crença é o tornar presente o que precisa ser alijado na nossa vida social, na nossa história. O exorcismo levado a efeito pelo ritual, a história, o nosso passado. Com a mão cheia de ervas sagradas que os negros nos ensinaram a usar, a empregar tão bem para o nosso socorro diário, são os serviciados que nos legaram os instrumentos de exorcismo, que nos ensinam a conjurar o tempo ido e o seu legado. Batendo a malá, que é a performance que eu vou apresentar aqui, é uma evocação ao Deus Xangô, com o intuito de deflagrar energias disruptoras da justiça. Livremente inspirado na comida fria, a geobó, oferecida ao grande rei, quiabos e outros ingredientes são batidos com as mãos ao calor da energia corporal no ato do seu preparo. Serão cortados em lascas 12 quiabos. O número 12 está associado aos obás do rei Xangô de Oió.
os 12 ministros do orixá da justiça, seja acusação e seja defesa. Ao cortar os quiabos em lascas, estamos nos referindo ao mito da ira de Xangô, que cortava pedras com seu ogé, o machado de dupla lâmina, onde lascas de fogo se transformavam em raios, destruindo seus inimigos. Por isso, a lasca, por isso os 12 quiabos. O que exige de imediato ritual de cura é a persistência histórica da desigualdade que vitima incontáveis homens e mulheres e crianças nos dias de hoje. Acreditamos ser possível exorcizar os demônios que a história nos legou, mas esses demônios são todos eles práticas enraizadas na sociedade brasileira e toleradas muitas vezes pelo Estado. Obrigado. Muito obrigado, Ayrson. Credo que hoje vai fazer dois. Para mim, isso ha sido uma performance, lecture performance. Ha sido muito lindo a parte de narrar, ¿no?, todos esses testemunhos tão crueles e duros. Mas também creo que são duas maneiras também de entender a parte mais activista com respeito à memória, o lenguaje, ¿no?, a imagem, o lenguaje, e também as narrativas. E por outra parte, como vamos a ver com a performance de Airo, retrotraer também esses rituais, ¿no?, os rituais de orígenes que têm a ver com uma, creo que, religião afro-cubana, ¿no?, com todas as deidades, com todos os rituais que pertencem a uma cultura que continua sentada a gran parte da sociedade brasileira. Isso é muito lindo, poder utilizar essas ferramentas como parte da cultura, como parte para mostrarlo, mas também como exorcismo, como parte de curação. Eu não sei se Rosângela quer falar mais coisas ou abrimos ao público. Aqui, a performance vai ser depois do noise de esta conversa. Serão como 20 minutos, meia hora, e podremos ver a performance de isso. Agora, me gostaria que a gente, o público, se tem alguma pergunta para Rosângela, para Ayrson, para mim, ou também como um testemunho para falar sobre a repercussão desta exposição ou das peças. Não sei se alguma pessoa... Rosângela, achei muito interessante o teu relato. Eu me perdi um pouco no momento em que você começou a se interessar pela questão da linguagem como, enfim, como símbolo da... de uma cultura e tal. Eu me perdi, na verdade. Eu vi que você falou, mas eu... Mas eu também me perdi. Você tem um filme, Lost in Translation? É muito isso. Não, na verdade, eu acho que... não, estou fazendo uma brincadeira, mas... porque, no fundo, eu me interesso por tanta coisa também, eu me perco justamente em todas essas possibilidades que há, ou tudo aquilo que realmente me afeta, né, como cidadã, como brasileira, como artista e como pessoa sensível, que eu não consigo viver, eu faço meus próprios exorcismos também, mas, né, e apesar de ser um pouco mais suaves, né? Mas sem isso acho que seria impossível viver. Mas a coisa da linguagem, na verdade, eu acho que a partir desses relatos, no fundo é o seguinte, as histórias que eu colecionei ao longo de muitos anos no jornal, e eu acabei percebendo que esses relatos, as memórias, as histórias dos vencidos, elas estão no mundo inteiro e elas são sempre todas muito parecidas. É muito engraçado se a gente ver essa exposição, ela mostra muito isso, quer dizer, a resistência ou aquilo que um artista, por exemplo, né,
pode ou consegue catalisar a partir de um depoimento de uma pessoa, né, que resiste a alguma coisa, que se coloca ou que se coloca contra uma situação, uma realidade. Esses relatos, essas histórias que são comoventes ou são patéticas ou são cômicas, o mundo inteiro é feito disso. E, na verdade, eu acho que isso é que é o bonito. Eu comecei com esses pequenos textos que eu tirava de jornal. Quando viajava e podia ler os jornais, eu colecionava. Eu tenho muitos textos em espanhol, de ler em jornais ou da Espanha, ou do México, ou do Chile. Tem textos de revistas, texto que eu coloquei, né, muito texto de italiano. E não é os jornais usam, sempre usaram isso como uma forma de, até de estrutura de texto mesmo. Por exemplo, eu descobri que faz parte, inclusive, dos manuais de jornalismo. Você, para falar, por exemplo, de uma guerra, você muitas vezes lança a mão de um recurso que é muito, muito simples, que é começar a falar de um tema particular, de um episódio que aconteceu envolvendo muitas vezes o próprio jornalista e uma testemunha. Tá? E a fotografia ela é um grande agente, catalisador também dessas sensações. Né? Isso é um recurso usado no forte jornalismo para atrair o leitor, para segurar o leitor, para que o leitor comece com uma coisa que pega ele e com a qual ele se identifica e ele consegue entender que o outro, né, que ele não vê também, sofre tanto quanto ele, né, do outro lado do mundo, e que esse sofrimento é humano e que, na verdade, não muda muito só se ele é de outra religião, se ele é palestino, se ele é judeu, enfim, se ele mora em Timor, né? E esses relatos individuais, eles são muito, muito poderosos, porque eu acho que falam de uma dimensão de humano que muitas vezes a vida, as sociedades e a política, os interesses, o fluxo da humanidade não permite, né? Ou não traz isso. Eu acho que é aí que eu me identifico e a questão da linguagem veio junto com isso, com essas grandes diferenças que são iguais no fundo, né? Assim, se encontra pessoas falando uma língua que você não domina e que sofre pelas mesmas razões. Eu estou te contando assim, uma coisa que na verdade é isso que eu sinto assim quando comecei a trabalhar movida muito por esse interesse. E no caso, por exemplo, quando comecei, eu falo francês desde pequeno, é minha segunda língua. E por afinidade, não por questões familiares. Eu acabei descobrindo, por exemplo, na Ilha da Reunião, eu cheguei lá sem saber que havia essa riqueza do hibridismo e que, ao mesmo tempo, era uma língua de resistência. E eu fui para lá e quando eu cheguei falei assim, que coisa curiosa, por que que nas ilhas, quer dizer, nos ambientes muito fechados, muito pequenos, onde você pressupõe que o oprimido, ou que a língua do oprimido deveria desaparecer, né, por que é justamente nos locais pequenos que a língua resiste? Eu acabei descobrindo, quer dizer, eu fui ler, por curiosidade, aquela coisa que você começa a querer, ter sede de conhecimento para entender, né? E meio que para ancorar uma série de ações que depois vão se tornar estéticas, mas para ela ser estética e política você tem que estar bem calçado, você tem que entender, né, do que você está falando. Eu acabei descobrindo, por exemplo, uma resposta a isso em textos do Okui Wenzor, que é um grande curador, ele fez a Documenta, a Documenta 10, cujo tema, grande tema, 11, perdão, um dos grandes temas era a questão da hibridização, da criolização, e ele é nigeriano e circula pelo mundo todo e tem um grande interesse, e ele que acabou me dando a chave da coisa. Por que que o Brasil, por exemplo, não tem a língua, nós não temos grandes
exemplos, a não ser uma pesquisa que eu quero fazer no Amapá, que eu acho que lá tem alguma coisa ligada com francês, português e as línguas indígenas em torno, mas já com fronteira com a Guiana, mas que é um lugar muito isolado. Quando você tem um país tão grande quanto o nosso, o híbrido não resiste. Inclusive, o grande exemplo disso foi a nossa famosa língua geral, que foi a língua que se falou no Brasil, que se falou largamente, assim, amplamente, em quase todo o Brasil, entrando pelo interior, que era uma língua misturada, tupi, português, com espanhol, com um pouco de tudo, que era uma espécie de língua franca usada, né, para fazer o comércio. Né? Essa é uma língua que, em um determinado momento, suplantou a própria língua portuguesa. O português só se falava aqui no Rio de Janeiro, praticamente. De São Paulo para dentro, você falava a língua geral. E essa língua geral acabou. De repente, do nada, ela não existe mais. Existem agora esses enclaves e as nossas mais de 250 línguas indígenas que foram listadas pelo último censo. Quer dizer, é incrível você pensar, né, numa extensão territorial como a nossa, e em que você tem tantas línguas, mas você não tem uma língua que unifique, e chegamos a ter essa língua, e que foi, foi diluída. Né? E, no entanto, por exemplo, voltando à história, por exemplo, das línguas crioulas nas ilhas, ela resiste porque ela é a língua de disfarce. O nativo adota uma língua que parece com a língua do colonizador, do opressor, mas ela não tem absolutamente nada a ver com ela. Ela só imita os fonemas, mas ela tem uma outra estrutura. Então, o opressor olha para o cara e fala assim: coitadinho, ele está tentando falar, mas ele não tem capacidade. E, no entanto, o cara ali, sabe, ele domina a língua dele, a língua crioula e a língua do opressor. Quer dizer, resistência maior, quer dizer, maior exemplo de, né, de inteligência de vida, né, e de sobrevivência, não há. Né? Então, por isso que eu sempre fui fascinada por esses hibridismos. Né? E tudo aquilo que no Brasil não temos na língua, mas temos vários outros exemplos, né? Como o famoso joguinho de cintura, né? Como a gente costuma dizer que tem. Enfim, não sei se eu te respondi. Alguna otra pregunta? Tengo la gente. Yo tengo una pregunta para Erson. Justamente al estar hablando Rosángela de esta idea del artista con el momento, el contexto presente, con el contexto personal, pero también un artista que viaja, que tiene una manera más internacional de apropiarse de cosas. La sua obra siempre tiene una connotación muy fuerte del ritualismo afro-brasileiro. En este desconocimiento de ese gran continente, ¿no? De cultura que es África, lo digo como curador europeo y curador, coño, y como curador internacional, la gente muchas veces no conoce bien. Y no es fácil también toda la cuestión de los rituales, ¿no? Porque tiene que ver con una experiencia de religión, de iconografía, que más o menos la gente controla una iconografía barroca, una iconografía renacentista, ¿no? Pero no me controla las deidades. Para mí siempre la cuestión de esa iconografía, que muchas veces es muy similar si se comienza a conocer de las diferentes regiones de África, también con la Cuba, ¿no? Con la religión afrocubana, de otros momentos. Pero ¿cómo es la recepción y de qué manera piensa que la utilización de eso sirve como activismo y como representación, pero donde hay una especie de amnesia, no tanto de amnesia, sino de falta de conocimiento para la recepción de la su obra? ¿Comprende la mi pregunta? Compreendo, sí. Primero, esos mitos que yo abordo, ese universo, es anterior, né? É mucho más anterior, né? A cosmogonia grega, né? Então, a gente nos remete a essas questões, né? Do que foi e do que é, né?
uma dimensão de se pensar internacionalmente as coisas, né? Em processos, né, de pós-colônias. Né? Então, todas as questões são implicadas. Eu já apresentei meu trabalho em outros lugares, né, fora do Brasil. Né? E, por incrível que pareça, existe uma comunicação, né, que extrapola, né, extrapola todo esse universo de codificação, né, e que toca. Uma das minhas maiores audiências de performance foi em Amsterdã, na mais antiga igreja de Amsterdã. Né, e eu estava fazendo um ritual, né, que ressignificava a iniciação, né, de iniciados no candomblé, né, era um bori. Né. Então, foi um público incrível, as pessoas, né, existiram vários níveis de conhecimento, né, de percepção, né, mas as pessoas afetavam. Né. Em verdade, é importante eu produzir e continuar produzindo, né, de certa forma, sem fazer muita concessão, né, a essa ideia eurocêntrica, né, de o que devem ser temas para a arte contemporânea, o que deveria ser temas para a arte. Né. Justamente por isso, porque eu acho que é neste loco que eu me situo, né, enquanto criador. Alguma outra pergunta? Bueno, yo creo que Rosangela, Aerson, Solange. Una pregunta, pero disculpa. Rosangela, ¿você consideraría esa su obra como conceptualista o no? No sé, ¿o você no clasificaría ela en algún concepto artístico? Isso, por abordar, por ter cartas, por território, questões políticas. Quando a gente faz. Eu não me preocupo com isso. Isso não é a última coisa que eu vou pensar em como ela vai ser classificada, na verdade. Até é bom que ela não seja. Quando você classifica as coisas na gaveta assim, ela fica ali pro resto da vida, né? Aí ela vai o meio caminho para o esquecimento dela. Rotular é muito ruim, né? Mas não tem muito. Não. Realmente não é uma preocupação, nem com essa, nem com nenhuma outra. Obrigada. Alguma questão, Maus? Mais? Bueno, creio que hasta aqui arriva esta Public Programs, programas públicos do SES Pompeia, de Vídeo Brasil, de Memórias Inapagáveis. Solamente me gostaria de novo agradecer a toda a gente que ha formado parte deste grande projeto. Todo ele, a exposição amanhã se vai apagar, aunque pareça mentira, será apagável, pero por pouco, esperemos. Pero temos o livro que realmente hoje era a primeira vez que lo veía. Después de todos estos meses, es un trabajo maravilloso que tengo que agradecer también a, ¿dónde está? Tete, que está por ahí, Tete, a Celso, a los meninos que hicieron todo el diseño, el layout. Estoy muy contento, por supuesto, a los 18 artistas y a los 17 colaboradores, además de Solange, Fabio Cipriano, Andreas Hussein, y a toda la gente que forma parte de este proyecto, porque para mí es un proyecto muy importante. Creo que también va a tener una historia, no solamente acá, sino en los diferentes sitios por los que va a visitar. Muy agradecido. Por favor, espérense unos 20 minutos que vamos a mudar esto para contemplar la performance de Aerson Heráclito. Muy obrigado. Gracias.